Boa tarde. Eu sou a Bex Hermínio, tô voltando aqui em São Rodigero. A minha entrega fica, acho, uns 500 metros pra frente. É uma cidadezinha alemã bem pequenininha. Aqui tá a região, ó. Postinho de gasolina e tal, cidadezinha bem pacata. O problema é que a rodovia, essa estadual, é a principal avenida da cidade, ó. É onde tá o comércio, ó, entendeu? Tipo, está a cidadezinha americana. Então, ela não tem um rodoanel. Então aqui tu vai pra... Orleans, Lauro Miller, Serra do Rio do Rastro e vai lá pro Planalto, São Joaquim, Chapecó, e vai pra cima, né? Brasil inteiro por ali. Só que na hora do pico, cara, ó, aí mistura o trânsito do pessoal que mora aqui, que tá indo embora, mistura mais o pessoal, os viajantes que estão de passagem, e dá esse alvoroço. É uma cidadezinha pequenininha, mas ela te segura que é desgraçado nesse horáriozinho. Esse trechinho aqui não deve ter 1 quilômetro, o cara demora, aí, sei lá, uns 40 minutos, 30 minutos. Um absurdo isso. Até tem um projetinho pra fazer, uma pontezinha, não sei por onde aí, mas tão cedo não vai sair. Mas é curioso, né, cara? A rodovia é a principal avenida. O comércio todo é em volta dessa avenida. E tem sinaleira também, ali não, tem um semáforo ali também e tal. E só falta ter o desfile de 7 de setembro aqui na rodovia, porque é uma curiosidade aí, cidadezinhas pequenas aqui da região. Fica aí então, agora são 15 para as 6. Quero ver se eu consigo entregar essa entrega até as 6 horas. Aí uma horinha de pra voltar, vou chegar em Tubarão mais 7 horas aí. Tudo tranquilo, o dia foi top, muito bom, faturamento legal. Semana toda, como um todo, foi praticamente... Foi boa. Os dias que foram mais devagar, mas os dias melhores compensaram. Então ficou uma média boa da semana. Fevereiro pra mim tá bem, bem legal. Tá bem otimista, tô bem otimista. Tá bom, pessoal? Vou ficando por aqui então. Aqui, ó, aqui tá a rodovia, praticamente aqui já tem o centro, ó, tem um prédiozinho ali e tal, é mais ou menos isso. Tá bom, pessoal? Vou ficando por aqui então, Sabex parado na fila, não chega a ser São Paulo, mas é quase isso. Um abraço.